Uma carta para Sr. Pereira. Nesse documentário, apresentaremos a narração de uma carta que foi escrita no ano de 1977 por Luísa Alves Batista, viúva do primeiro cangaceiro moreno, que foi endereçada ao ex-cangaceiro Sr. Pereira, antigo chefe de Lampião, que na época residia no estado de Minas Gerais, onde ela relata o assassinato do companheiro praticado por Lampião e Bando nas imediações do então município alagoano de Matinha de Água Branca, em 13 de fevereiro de 1936. Uma carta histórica e comovente, cujo conteúdo esclarece e acrescenta pontos importantes nas páginas da história cangaceira. João Pessoa, 20 de agosto de 1977. Senhor Pereira, meus saudosos cumprimentos. O senhor não pode imaginar com que emoção eu estou descrevendo. Como gostaria de vê-lo pessoalmente e como tínhamos o que conversar, pois não há carta que caiba tudo o que tínhamos a nos dizer. Logo que recebi a carta de Ana, mãezinha, minha vontade foi escrever-lhe imediatamente. Mas, infelizmente, já não posso mais escrever, pois estou quase cega de catarata. E por problemas cardíacos, não é possível uma operação. Por isso, tive que esperar que minha filha estivesse em férias, ouvisse eu contar os detalhes que ela não conhecia, para poder fazer essa carta. Como o senhor sabe, nós ficamos em Patos de Princesa com o compadre Marculino, cunhado e sobrinho de Zé Pereira. Portanto, na Revolução de 1930, Moreno estava com o coronel Zé Pereira. Nessa época, compadre Marculino chefiava politicamente a povoação de Patos e compadre Manuel Lopes era o delegado. Nessa mesma época, Lampião e seu bando tinham livre acesso em Patos, acobertado por compadre Marculino e compadre Manuel Lopes, mas sem o conhecimento de coronel Zé Pereira. Logo que ele soube, exigiu a saída de todos, mas meia-noite resistiu e disse que não se retirava. Então o coronel mandou um cabo, chefiando 10 soldados a Patos, para se apresentarem a compadre Manuel Lopes a fim de cercarem meia-noite. Compadre Marculino foi chamar Moreno para ir também. Ele negou-se, mas como subordinado, obedeceu de má vontade. Ele me disse que ficou o tempo todo sentado numa pedra debaixo de um pé de limão na beira de um riacho e não disparou um tiro. O cerco começou às 2 da madrugada. Às 10 horas do dia, chegou um reforço de 100 soldados comandados por Tenente Manuel Benício. Resultado: meia-noite furou o cerco, mas saiu ferido e desarmado, e comadre Alexandrina foi presa. Ela pediu a Moreno que fosse com ela até Princesa, porque não confiava nos outros. No dia seguinte, eu recebi um recado de meia-noite. Quando o encontrei, estava morto de fome e de sede. Dei-lhe de comer e de beber, e disse-lhe que Moreno tinha ido acompanhar comadre Alexandrina. Dias depois, quando ele já estava quase bom, me pediu umas folhas de papel, uma caneta e o tinteiro para escrever umas cartas aos chefes políticos de Princesa, ameaçando raptar as mulheres deles, caso eles não soltassem comadre Alexandrina. Eu disse que não tinha tinta e dei-lhe conselhos que saísse dali ou se entregasse, mas ele disse que não. Outro dia,
Eu chegando na casa de Tocha, que foi cabra de Clementino Quelé, notei no chão de um quarto uma coberta, o chapéu, o mosquetão que eram de meia-noite. A coberta com furos de bala e suja de sangue. Eu concluí logo que ele tinha sido morto covardemente. Depois, vi medalha com um tabaqueiro que também era dele. Moreno estava em Santana de Garrotes e chegou no dia seguinte ao que eu vi os objetos. Eu contei a ele e perguntei-lhe se ele sabia de alguma coisa a respeito. Ele disse que não. Passaram-se os tempos. A revolução fracassou. Zé Pereira fugiu e nós fomos morar em Matinha de Água Branca, Alagoas. Lá moramos 5 anos. Na seca de 32, Moreno resolveu sentar praça e ir para São Paulo. Mas Coronel Ulisses deu conselho para ele não ir. Então ele foi trabalhar nas construções em Atalaia. E de lá mandava dinheiro. No fim da seca ele voltou e ficamos morando com o compadre João Marcos. Na noite de 13 de fevereiro de 1936, chega lá em casa Lampião, Maria Bonita e 8 cabras para matar Moreno, alegando ter sido cúmplice da morte de meia-noite. Entre os cabras presentes estavam Luiz Pedro, Chumbinho, Gato, Virgílio, Jararaca e outros novatos, inclusive Miguel Salu, que era vaqueiro de compadre João Marcos. Quem comandou tudo foi Luiz Pedro. Maria Bonita estava presente e não deixou que Chumbinho sangrasse meus 2 filhos homens. Lampião não se apresentou, ficou onde ficavam os cavalos deles. Dias depois da morte de Moreno, Lampião andou dizendo que foi a coisa que fez na vida e se arrependeu foi a morte de Moreno. Depois mandou um recado por um vaqueiro chamado Rafael, dizendo que eu não saísse daí, porque nada ia faltar a mim e a meus filhos. Eu respondi que era um pão muito amargo. E logo depois que descansei, pois eu estava no 8º mês, tratei de vir embora para Pernambuco e depois para Paraíba, onde estou até hoje. Meus filhos já estão todos casados. Só resta a caçula, que nasceu 1 mês depois da morte de Moreno. Ela continua solteira. É minha companhia e é estudante de medicina. Não sei se o senhor sabe, mas Sebastião do Crispim e Neco Alves morreram no Maranhão. Coronel Manuel Benício morreu há mais de 4 anos de câncer na uretra. Sebastião Grande das Cacimbas morreu em 1970. Gostaria de saber notícias de Benedita, filha da finada Manuela. Aqui me despeço com saudades. Luísa Alves Batista. Essa carta é parte do acervo do historiador cearense Souza Neto.